volta, dico neanche gli animali, no. I nostri animali no. Hanno le case. No. E vedo. Maria Maddalena. Buongiorno. Ho un sorriso lì. Ecco Maria Maddalena. Adesso mi metto vicino. Riso? Dai. Bella, bella. Oito filhos. Oito filhos senza papà. É o filho mais velho que ajuda. É o que me ajuda. Graças a Deus, meu filho aí é. E faz tempo que a senhora mora lá. Fala, que aqui nessa casa. Mondo di speranza e a tutte le nostre sorelle della Sacra Famiglia questo canto di Madre Leopoldina. Madre Leopoldina, rogai por nós, intercedei a Deus por nós. Madre Leopoldina, rogai por nós, intercedei a Deus por nós. Mulher de fé e abandono, rogai a Deus por nós. Mulher de coragem e confiança, rogai a Deus por nós. Mulher de oração e contemplação, rogai a Deus por nós. Madre Leopoldina, rogai por nós. Rogai por nós, intercedei a Deus por nós. Grazie, salute a tutti. Ciao. Bacione. E senza freni. Con emozione. Come senza freni? Perché non hai freni la macchina? Sì, ma scherziamo. Buon dia, buon dia. Sta vedendo? Mi farati conoscere. Com'è che non posso vir conoscere una menina tan bonita come voi? Oggi stessi. Oggi. Buon dia. Vieno conmigo, meus amigos. Que mora lá onde tem os teus padrinhos. Nossa! Estas fotos vão para lá. Se pode sim, sim, sim. Ele leva esta foto, ciao. Sua, minha, com calendário. Você. Lá na Itália. Como se chama? Agora, diga o seu nome. Micaele. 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 Micaele é do progetto. Bello. A parte do progetto. Sim. Mas ela conhecia tanto a irmã Luciana? Conhecia. Conheceu. E agora posso olhar o teu nome aqui? Que vamos olhar, Micaele, onde é que estão, quem são os teus padrinhos de Micaele. Micaele, Micaele. Micaele. No, sei mio fratello. Mio irmão, minha e cognata. Canova Vittorio. Micaele va. Vittorio. Vittorio e Anese. Dai. Canova Vittorio. Bello, ma ancora di più. Nossa, io sai che conosco i suoi padrini. Conheço os seus padrinhos, são bonitos. Claro. Eu queria conhecer. Você queria conhecer agora? Eles levam esta foto para eles, para dizer que você é uma menina linda, maravilhosa. Maravilhosa. E que quer comer. E que eles têm que mandar o quê? A foto. Para você conhecer, não é? Eles vão dizer, olha que precisa da foto. Porque ela quer te conhecer. Me saluta. Dá um tchau, dá um tchau. Tchau, padrini. Tchau. Tchau. Tchau.
Ciao Vittorio. Ciao Vittorio. Ciao. Ciao. Sta qua. E che faccio la... Pasa que tem outros? Oh, bom dia! Bom dia! Oi, mas tem tempo aqui bagunçado, eu tô passando. O que foi? Uai, eu tô comei no pé da barriga, eu tô passando muito mal. Hoje eu não aguentei fazer nada. Olha, tô passando muito mal. Não é para nós. Mas quem é essa menina linda? Quem é essa menina linda? Todas meninas. É. Sabe que eu conheço os padrinhos dela? É? Conheço! Peraí! Conheço meu fradé, meu irmão. O que você está vendo? Não, na minha visão, assim, elas estão indo assim, realmente onde os órgãos competentes não estão indo, não estão acompanhando, né? A questão da qualidade de vida, da melhor qualidade de vida. Esse é o ponto de vista, assim, que onde elas chegaram e de certa forma estão fazendo a diferença no trabalho social, de inserir as pessoas numa vida melhor, numa qualidade de vida melhor. Esse é o meu ponto. Mais uma pergunta e última. Você conhece também o projeto Pequenos Passos, que nós irmãs acompanhamos e que as irmãs acompanharam até agora, que atende às necessidades das famílias carentes? E este projeto vale a pena continuá-lo, segundo o teu parecer? Com certeza, né? Esse projeto aí, de certa forma, vem dar um auxílio, né, às famílias, né, na continuidade da criança na escola, que muitas vezes por falta de algum incentivo, né, seja de apoio das irmãs ou mesmo financeiramente, deixam de ir para a escola, ou a questão da alimentação. Então tem que continuar, né, e pedir a Deus que esse projeto se multiplique, que mais famílias possam ser contempladas com esse projeto social. Muito obrigada pela sua colaboração, pela sua experiência. Da qualche minuto abbiamo lasciato la Terra Santa e ci dirigiamo per Mariapoli. Buon viaggio! Lara Vittoria. Lorenzo è il giardino. Tutto bene, era marcato. Te sento Lara Vittoria, ma você è una menina linda. Obrigada. Molto bonita. Obrigada. Você già foi na escola oggi? Già? Hai studiato di manhã? Sono nella scuola in Italia. Nella scuola in Italia? Onde? Nella scuola. A chi per? A casa. Questa casa qui? L'arbore? Io so che non falta. Che meraviglia. Ma poi aqui para Trindade, a Trindade mandou para lá e seu desapreferido. Certo, é importante que ela seja. Abacate. Avocado. Agora você vai servir para as irmãs. Se precisar, está aqui agarrado. Suficiente. Cafezinho.
Senta, fica a vontade. Sendo que o fruto é a castanha. Sim. É que o dia consegue. Muito bem. É, menino. Passeado, vem. Está a Daniele? Mas uma menina bonita. Boa tarde. Muito bem? Oi. Essa aqui é a Daniela. É Daniela de quê? Aí tem aquela dia todo. Aí depois eles foi mudou, né? Falou que só ia ficar na creche até meio-dia tarde no colégio, né? Aí mudou. É porque eu tô aqui em casa resolvendo um negócio aqui, aí quando eu terminar aqui eu vou lá e retorno de você. Boa tarde, desculpe a demora. Vai, sobe aqui, sai lá. Tudo bem? Pois é, mas aqui é voltante, e será uma de óleo, sim. Fazer tudo isso ou desde criança que está aqui? Desde criança que ela faz lá. Essa é por fim. E outro menino é seu também? Tem. É. Também, quantos anos tem a outra? A outra está com 11. 11. É, o menino está com 7 anos. E o menino também tem problema? Não, o menino ainda não. Não, não tem não. Ele está estudando aqui mesmo, Mariana. Mas eles apresentaram o problema ainda logo, quando cresceram um pouco? É, tá, a gente tá fazendo exame, né, para saber direitinho, para ver, né, por causa dela aí, mas graças a Deus tá tudo bem. Tudo bem? Meu Deus! Não tem mais alguém, mais alguém. Quantas pessoas para te ver? E eles vêm da Itália? É, tira a mão, porque todo mundo quer ser. Quer te ver, então, para levar as fotos dos padrinhos? As fotos de fazer a mordida. Vem pra aí. Deixa lá. Deixa. Oh, que casa bonita. É aqui que vocês moram? Deixa ele. Vai tirar, vai já. Esta escola também eu, para aprender. Assim, brava. Como é que me ensina que é mar? Brrr. Ah. É bom. Oh, só vendo para acreditar. Só vendo para acreditar. Bravo. Parabéns! Nicole, tira a foto espontaneamente. Que dopo. Que é o número 1? 37. Cadê o sorriso? Fala o sorriso, fala o sorriso. É, Raya? O sorriso? Cadê o sorriso? Bem, sai pelo que ela tem. Ela também é assim, ó. É. Que dividida, tá? Vamos ver se saiu bonita. Não, não se vê nada. Sim, que se vê. Peita. Não se vê nada. Peita.